Hello there. Sabedoria, honra, solidão. Ele foi um dos maiores Jedi de seu tempo. Com a difícil tarefa de treinar o escolhido, Obi-Wan Kenobi precisou se provar como cavaleiro e mestre Jedi, enquanto seguia firme com a luz, mesmo com as perdas e perigos que sofria em sua jornada. Do seu primor como Jedi, ao seu exílio, até a sua ascensão na Força. Hoje, no canal Diário Rebelde, você vai conhecer a história completa de Obi-Wan Kenobi. Wings Reportem, sejam bem-vindos ao Diário Rebelde. Eu sou o João Jedi e isso aqui, como pode ver, é o sabre de luz do Obi-Wan Kenobi. Ele perdeu, né? Eu peguei pra mim. Ou ele deixou, não sei, eu tô meio na dúvida. Mas seja como for, eu vou deixar ele aqui em cima porque ele vai ser muito importante na nossa história. Vamos lá! Obi-Wan Kenobi nasceu no planeta Steeljong, 57 anos antes dos eventos da Batalha de Yavin 4. Seu treinamento Jedi começou aos 3 anos de idade, quando o pequeno Obi-Wan foi recrutado pelos Jedi e saiu de Steeljong para iniciar o seu aprendizado no Templo de Coruscant. Essa é considerada uma idade tardia se comparada à maioria dos iniciados Jedi. Então Obi-Wan já começou seu treinamento atrasado. Como Youngling, o pequeno Obi-Wan aprendeu sob a tutela de Mestre Yoda, junto com outras crianças Jedi. Ele também frequentava as mais diversas aulas, como a de meditação, onde ele aprendia a se conectar à força de maneiras muito profundas e a ter mais entendimento sobre si mesmo. Mas nem tudo na vida do nosso Obi-Wanzinho era rosas. Quando tinha apenas 8 anos, Kenobi perdeu uma grande amiga chamada Garen Rand, com quem convivia bastante enquanto Youngling. Certa noite, Garen compartilha com Kenobi sobre estar aflita com visões da Força, mostrando o pai dela em agonia e dor. Ela decide deixar a Ordem para ajudá-lo. Kenobi até tenta impedi-la, indo atrás dela. E no meio da confusão, eles lutam com capangas do temido sindicato do crime Sol Negro. Mas a decisão de sua amiga não muda e ela parte. Anos mais tarde, Obi-Wan reflete sobre nunca mais ter a visto e que tinha esperanças dela não ter sucumbido ao medo. Alguns anos depois, o mestre Jedi Qui-Gon Jinn ficou muito interessado nas habilidades de Obi-Wan e o tomou como seu aprendiz padawan. Para Qui-Gon, havia nobreza e muita força em Kenobi. Mas essas habilidades estavam reprimidas no jovem. Os dois costumavam treinar bastante com sabre de luz, e Qui-Gon demonstrava satisfação ao perceber a perícia de Kenobi no combate. Porém, assim como anos mais tarde Obi-Wan teria problemas com seu padawan, ele também tinha problemas em sua relação com seu mestre pelas diferentes visões que cada um tinha. Isso levava a discussões e desentendimentos entre ambos. Quando Kenobi tinha 16 anos, ele viajou sozinho para o planeta Lenarra, localizado nas temidas regiões desconhecidas. Isso foi um ato de rebeldia, porque Qui-Gon não estava presente em Coruscant quando Kenobi estava pronto para provar o seu valor em missão. No planeta, Obi-Wan conheceu seu futuro grande amigo, Dexter, que o ajudaria anos depois numa empreitada. Obi-Wan e seu mestre realizavam diversas missões em nome dos Jedi, como quando visitaram uma fortaleza real no planeta Lamu. Foi lá que Qui-Gon aconselhou Obi-Wan a aprender a nadar. Uma de suas mais importantes missões como padawan foi também aquela que lhe ensinou o significado do amor. Junto a seu mestre Qui-Gon, Obi-Wan passou um ano sitiado em Mandalore para proteger a duquesa Satine Kryze, que estava sendo ameaçada por insurgentes. Mesmo assim... O quê? Eu ainda não sei se gostei da barba. Com o estouro das guerras civis mandalorianas, nossos heróis eram perseguidos incansavelmente por caçadores de recompensa, dia após dia, o que fez com que vivessem como fugitivos. Em Drabun, Obi-Wan e Satine foram atacados por um enxame de ácaros venenosos. No desespero, Kenobi carregou Satine até um local seguro, mas acabou derrubando a jovem sem querer, o que a deixou com uma cicatriz. Após o término da missão, com Satine em segurança e seu dever de reconstruir Mandalore e salvar seu povo em primeiro lugar, Obi-Wan foi redesignado para outra missão, deixando a duquesa pela qual havia se apaixonado. Essa foi uma decisão que provocou muito remorso no jovem Kenobi. Ele tinha fortes sentimentos por Satine Kryze, mas seu dever pela Ordem Jedi viria na frente de tudo e de todos.
Anos mais tarde, durante as famigeradas guerras clônicas, Obi-Wan revelaria para a duquesa que teria deixado a ordem se ela tivesse feito o pedido, o que a deixou de boca aberta. Em mais uma missão, Obi-Wan e seu mestre Qui-Gon foram a Teth investigar o desaparecimento de uma carga na passagem pela rota de comércio Trelos. A missão não foi fácil e eles precisaram improvisar uma fuga com Obi-Wan tendo que procurar uma nave a muito custo. Thurbil, o mordomo de Wambo, o Hutt, líder do cartel Hutt em Teth, pegou Kenobi como refém, mas acabou rolando uma troca, porque Qui-Gon sagazmente também tinha capturado Wambo. Já aos 17 anos de idade, Obi-Wan continuava como um promissor padawan de Qui-Gon. Apesar de muito diferentes, ele e seu mestre possuíam uma cordial relação e uma amizade cada vez mais crescente. Foi aí que uma disputa política eclodiu no planeta Pijal, localizado na orla interior da galáxia. Obi-Wan e Qui-Gon descobriram que o grupo oposição estava sendo armado pela princesa Fanri para restaurar a monarquia do planeta contra a corporação Tserka. Corporação essa conhecida por alguns fãs, por sinal, do aclamado jogo Knights of the Old Republic. Mas isso é assunto para outro vídeo. Pouco tempo depois, Obi-Wan e Qui-Gon resgataram a sacerdotisa Ther do clã Metal, no planeta Burn. Em outra ocasião, Obi e seu mestre foram encontrar Yoda no planeta Votor e descobriram que o mestre verdinho tinha derrotado os piratas sozinho para proteger uma criança sensitiva chamada Lo. Em uma missão à lua do planeta Kodia, Qui-Gon ensinou para Obi-Wan a importante lição sobre medo e como ele nubla a visão de um Jedi. Eles foram até lá por conta de saqueadores que sabotaram uma mineração e liberaram radiação no local. Um dos mineiros enlouqueceu com a alta radioatividade e atacou os Jedi. Obi-Wan conseguiu detê-lo ao controlar seu próprio medo, fazendo-o voltar à sanidade e resolvendo o problema da radiação. Depois de anos de treinamento, Qui-Gon começou a considerar Obi-Wan para os testes de Cavaleiro Jedi. Os dois foram enviados para Naboo, a mando do chanceler Valorum, para negociar o término do bloqueio comercial do planeta executado pela Federação de Comércio. Estou com mau pressentimento. Não estou sentindo nada. Após serem descobertos e quase mortos, os dois desembarcaram em Naboo, conheceram o Gungan Jar Jar Binks e conseguiram uma sutil ajuda da tribo Gungan para chegar à capital Theed. Lá, eles resgataram a rainha Amidala e a tiraram do planeta. Mas como a nave foi avariada, tiveram que pousar à força em Tatooine. Obi-Wan ficou na nave, tentando consertar o hiperpropulsor. No mesmo dia, Qui-Gon pediu que o jovem avaliasse a contagem midi-cloriana presente no sangue de um garoto. Obi-Wan tomou um susto quando percebeu que o número ultrapassava 20 mil, mais do que Mestre Yoda. O menino escravizado ganhou uma corrida de pods em Bunta Eve e trocou pelas peças para consertar a nave da rainha. Então, Qui-Gon conseguiu a libertação do jovem para que ele se tornasse um Jedi. Já Obi-Wan ficou incomodado com tudo isso, preocupado que a criança fosse mais uma patética adição à equipe. Você tá com ciúme, é, Bião? Do nada, um Sith ataca Qui-Gon e a criança. Os dois conseguem escapar e a nave decola, fugindo do agressor. É nesse momento que Qui-Gon apresenta Obi-Wan ao jovem Anakin Skywalker. Você é um Jedi também? Prazer em conhecê-lo. O menino fica todo feliz e contente em conhecer mais um Jedi. Em Coruscant, Qui-Gon arruma problema com o Conselho Jedi para treinar Anakin e Obi-Wan fica extremamente incomodado com a atitude de seu mestre. Ele também se sentia pronto para os testes, mas o Conselho não queria discutir no momento. Qui-Gon e Obi-Wan foram ordenados de volta para Naboo para proteger a rainha Amidala e tentar descobrir a identidade do atacante Sith. No planeta, as forças Gungan se uniram aos Naboo para combater a Federação de Comércio. E durante a batalha, o Sith Darth Maul engaja em um mortal duelo contra Obi-Wan e Qui-Gon. A luta é feroz, e Obi-Wan jamais tinha enfrentado um inimigo tão poderoso. O Sith executava golpes com uma ferocidade impressionante, até que num descuido de Qui-Gon, Maul empala o Mestre Jedi. O grito de Obi-Wan ecoa com ódio e temor por seu mestre. O Padawan avança com fúria contra Darth Maul, mas é subjugado e atirado no poço. Ele consegue se segurar, mas seu sabre não tem a mesma sorte. Pendurado e na desvantagem, Obi-Wan recorre à força, se concentra e com um salto usa o sabre de Qui-Gon para cortar o Lord Sith ao meio. Darth Maul despenca e desaparece nas sombras. As últimas palavras de Qui-Gon Jinn são um pedido. O mestre pede a seu aprendiz que treine Anakin Skywalker, pois ele é o escolhido e trará equilíbrio para a força. O Conselho Jedi autoriza o treinamento de Anakin e Obi-Wan conquista o título de Cavaleiro Jedi.
Só um minutinho, Wings. Licença. Você me vê uma água, por favor? Valeu. Ser o mestre do escolhido foi uma responsabilidade para a qual Obi-Wan ainda não estava preparado. Ele tinha acabado de ser promovido a Cavaleiro Jedi e tinha nas mãos simplesmente o destino da galáxia como aprendiz. Isso perturbava até mesmo o sono do jovem Jedi. Frequentemente, Obi-Wan acordava durante a noite e via Anakin dormindo próximo a ele, no pé da cama. O pequeno Padawan estava preocupado que seu mestre fugisse e o abandonasse. Imaginem só. Conforme o treinamento avançava, Anakin se tornava muito habilidoso para orgulho e preocupação de Obi-Wan. Em uma missão ao planeta Dalenor para resgatar Holocrons, Obi-Wan e Anakin enfrentaram piratas entre várias DRs. Anakin achava que Obi-Wan sentia-se preso à promessa que fez no leito de morte de Qui-Gon Jinn. Obi-Wan admitiu sua inexperiência como mestre e o Padawan disse que os dois se salvariam juntos, um ao outro. Certa vez, Anakin estava desiludido com a Ordem Jedi e pensou em abandonar tudo. Ele entregou o sabre de luz a Obi-Wan, que pediu que reconsiderasse. Os dois foram até Carnelian IV, respondendo a um pedido de socorro no planeta. Lá, Obi-Wan descobre que foram chamados para matar o povo rival, e ao explicar que esse não era o papel dos Jedi e perguntar como é que tinham chegado a essa conclusão, Kenobi testemunha um antigo holograma de alguém com um sabre de luz escarlate executando quem passava por seu caminho, um Sith. Ao fim da missão, após serem resgatados por forças da República, Anakin diz a Obi-Wan que decidiu continuar seu caminho como Jedi. Tudo estava bem. Uma vez, Mestre Yoda fora capturado em Gleeant Selm e Obi-Wan e Anakin foram enviados para resgatá-lo. Ao atingirem seu objetivo, descobriram que tudo não passava de um teste de Yoda. Ah, esse verdinho. Obi-Wan e Anakin eram testados das mais variadas formas. A galáxia era um lugar perigoso, e o jovem cavaleiro Kenobi estava lutando para ensinar ao seu Padawan como ser um verdadeiro Jedi. O que Obi-Wan não imaginava era que o papel do Jedi estava prestes a mudar. Após retornarem de uma disputa de fronteira em Ancion, Obi-Wan e Anakin foram designados pelo Conselho Jedi a pedido do chanceler Palpatine para protegerem a agora senadora Padmé Amidala. Após uma veloz perseguição em Coruscant, a qual Obi-Wan não estava nem um pouco confortável, já que ele odiava voar, os dois Jedi alcançaram Zen Wesel e, em autodefesa, Obi-Wan decepou a caçadora de recompensa. Antes que pudesse revelar qualquer coisa, Zen foi morta por um dardo que chamou a atenção de Obi-Wan. Então, o jovem Jedi foi até o seu amigo Dexter Jester, que agora possuía um restaurante em Coruscant, e devia um favor a Kenobi, depois dele ter impedido um roubo ao seu estabelecimento. Dexter avaliou o dardo e concluiu que pertencia aos clonadores de Kamino. Depois, Kenobi buscou o planeta nos arquivos Jedi, mas descobriu com Yoda que ele havia sido apagado dos registros. Obi-Wan viajou até Kamino, onde descobriu um exército clone encomendado, teoricamente, pelo falecido mestre Zypho Vias para proteger a República Galáctica. Lá, Obi-Wan também descobre que o caçador de recompensa Jango Fett foi o template original do exército e troca uma ideia com ele. Kenobi suspeita que Fett esteja envolvido nas tentativas de assassinato da senadora. E ao tentar interrogá-lo, acabam, imagine só, se enfrentando. Jango e seu filho Boba conseguem escapar, mas Obi-Wan os rastreia até o planeta Geonosis. Após uma perseguição sensacional pelo campo de asteroides, Obi-Wan descobre que tudo não passava de um complô das forças separatistas, lideradas pelo Conde Dukan, um ex-Jedi e antigo mestre de seu mestre, Qui-Gon Jinn. Obi-Wan é capturado e Dukan pede que ele faça parte do complô para derrotarem o Lord Sith por trás de tudo juntos. Como um gentleman, o nosso querido Obi-Wan Kenobi nega e é sentenciado à morte na Arena Petranak. Com Anakin e Padmé chegando para o resgate, só que não, porque os dois também foram capturados e jogados para morrer na arena. Obi-Wan enfrenta e consegue segurar a onda contra um Ackley, mas cercados, os três não têm saída. À sua volta, centenas de cavaleiros Jedi surgem e, liderados pelo mestre Mace Windu, se unem à batalha. A brincadeira está encerrada. Cercados pelos droides de batalha separatistas, o resgate chega na forma de Mestre Yoda com o exército clone de Kamino. Obi-Wan e Anakin perseguem Dukan e duelam. Dukan conhecia muitas das técnicas de Obi-Wan, já que foi o mestre de Qui-Gon. Em um rápido movimento, o conde fere o jovem cavaleiro. Mas antes do golpe final, o Padawan Anakin defende seu mestre por pouco tempo. Dukan corta o braço de Anakin e o deixa desacordado junto a Kenobi. Então, Mestre Yoda aparece novamente para salvar o dia e Dukan consegue fugir. Mas não sem antes deixar uma nuvem de incertezas sobre o Conselho Jedi.
As guerras clônicas haviam começado. Obrigado, hein? A República designa o Batalhão de Ataque 212 para o comando do agora General Obi-Wan Kenobi, em parceria com o rigoroso Comandante Cody. E essa não foi a única promoção que Obi-Wan recebeu. Com Anakin Skywalker promovido a Cavaleiro Jedi durante uma cerimônia em Coruscant, com direito a discurso do Mestre Windu, veja você, Obi-Wan conquistou o título de mestre e uma cadeira no conselho. E, aliás, fui tão a fundo na história do nosso querido Jedi que hoje eu vos trago o sabre de luz de Obi-Wan Kenobi. Pois é, aquele sabre que eu peguei dele ou ele deixou que eu pegasse, não sei, mas não importa. Depois que ele perdeu o seu sabre de luz no confronto de Geonosis, Obi-Wan precisava de um novo. Os registros de arquivos de como e quando ele construiu esse sabre de luz aqui foram completamente perdidos, mas aqui nós temos um pedaço vivo da história. E como você conseguiu o sabre do Bião, você deve estar se perguntando, quem me concedeu a honra de portar essa belezinha aqui foi a equipe da Hasbro, que o encontrou e tiveram a bondade de enviar para mim. O sabre de luz de Obi-Wan Kenobi da linha FX Elite é um artefato incrível, uma arma elegante para uma era mais civilizada, com efeitos sonoros e de luz avançados, combinando LED avançado com os sons inspirados na saga, além de botões que os fãs podem apertar para ativar os efeitos sonoros. O sabre de luz Force FX Elite é o mais real da linha Black Series da Hasbro. Além de você poder remover a lâmina do sabre, ele ainda conta com uma base para você poder ostentar e exibir seu sabre de luz ao seu maior estilo. Com a tecnologia de ponta dos sabres da linha FX, você pode recriar as melhores cenas da galáxia usando os efeitos de deflexão, impacto e duelo, além de muitos outros disponíveis. Você quer o sabre de luz do maior Jedi de todos os tempos? Então adquira já o seu no link na descrição e viva as aventuras de Obi-Wan Kenobi, assim como eu. Link aqui embaixo. Dono de uma lábia impecável, Kenobi ficou conhecido durante a guerra como o Negociador e atraiu a atenção do General Grievous. Durante a Batalha de Christophsis, Obi-Wan requisitou uma nova Padawan ao Conselho. Mas isso não passava de um plano para que a Padawan fosse, na verdade, designada a Anakin Skywalker. Anakin acabou cedendo e Obi-Wan, o jovem Skywalker e a togruta Padawan Ahsoka Tano formaram um trio formidável durante as Guerras Clônicas. Mas em meio à guerra, a morte. Logo após a ascensão do General Grievous na guerra, Obi-Wan é enviado para o planeta Abrion Major para liderar seu batalhão na Batalha da Ponte Abrion, considerada uma luta cheia de derramamento de sangue e dolorosa. Nessa ocasião, Kenobi reflete sobre o papel de um Jedi em meio à guerra e se tirar vidas era o certo, pois na batalha houveram incontáveis baixas, deixando o mestre Jedi horrorizado, mas não sem perder a esperança. Batalha após batalha, Kenobi seguia firme com seu compromisso de proteger a população da galáxia e servir o Código Jedi, mas ele não esperava que o seu coração fosse balançado mais uma vez. Obi-Wan fora enviado a Mandalore para investigar se a duquesa Satine Kryze estava providenciando exércitos para os separatistas. Pois é, aquela Satine Kryze, a crush de Obi-Wan, a antiga, mas nem tanto, paixão de Kenobi, o recebeu na capital com certa hostilidade, devido aos boatos sobre uma conspiração separatista entre os mandalorianos. Obi-Wan, depois de anos sem vê-la, percebeu que eles estavam com ideias distantes sobre a guerra, gerando um comentário ácido aqui e ali sobre os problemas que a guerra estava causando. Ela contou a Obi-Wan sobre o Olho da Morte, um grupo de mandalorianos fanáticos e que eles poderiam estar se aliando aos separatistas. Após serem feitos de reféns pelos renegados ao irem investigá-los, Satine e Obi-Wan ficaram chocadíssimos ao ver que o líder do grupo era Pre Vizsla, governador que se mostrava aliado de Satine. Sacando o famoso sabre negro, Darksaber, Pre Vizsla chama Kenobi para um duelo. Nosso Jedi favorito é habilidoso e varre o chão com a cara do líder do Olho da Morte. Kenobi e Satine conseguem fugir. E ambos vão para Coruscant para ela participar da votação do Senado à ocupação da República em Mandalore. Na viagem, um dos senadores acabou provando ser traidor ao tentar usar droides para matar Satine.
Obi-Wan e Anakin, que havia se juntado lá na nave, descobrem que o traidor era Tal Merrick, senador do sistema mandaloriano. Após revelar-se um traíra de primeira, Merrick fez Satine refém e pretendia explodir a nave. Nesse momento, a duquesa, temendo que nunca mais veria Obi-Wan, revela que sempre o amou, desde o primeiro momento que se viram. Em choque pela fala da sua crush, Kenobi responde que se ela tivesse pedido, ele teria deixado a Ordem Jedi. Satine consegue escapar de Merrick e rouba seu blaster. Nisso, o traidor brinca com o psicológico de ambos. Nem Obi-Wan, nem Satine poderiam matá-lo. Ela estaria traindo seus ideais e Kenobi seria visto com maus olhos pela duquesa. Achando que havia vencido, o Merrick Wings acabou sendo assassinado a sangue frio por Anakin, que chegou por trás e apunhalou nas costas, deixando Kenobi um pouco decepcionado. E Anakin? Ele não estava nem aí, justificando que o Merrick iria explodir a nave. Chegando em Coruscant, Satine ficou pé da vida porque a votação para a República intervir em Mandalore havia sido acelerada e aprovada após ela sofrer um atentado terrorista. Porém, Satine, com a ajuda de seu amado Jedi, conseguiu entregar um holodisco para Padmé, que continha o discurso do vice-ministro Jarek, que havia sido assassinado pelo Olho da Morte naquele mesmo dia. Padmé reproduziu o holodisco com o discurso no Senado, com Jarek falando sobre Mandalore precisar resolver as coisas com o Olho da Morte sem a intervenção da República e dos Jedi. A ocupação da República Mandalore foi cancelada e Palpatine, com remorso, pero non mucho, pediu desculpas à duquesa. Satine então retorna para Mandalore, deixando Kenobi e o Jedi ver seu coração e ir embora mais uma vez. No auge de seus postos como generais vencendo batalha após batalha, Anakin e Kenobi são tirados das linhas de frente para resolverem um assunto do passado do Mestre Jedi. O comandante Macedrix, que lutou na sangrenta batalha de Abrion com Obi-Wan, desertou da República e enlouqueceu, montando um grupo terrorista que matava inocentes alegando salvação. Que rude! Eles o localizaram no planeta Ando, onde ele operava de um antigo templo Sith. Só tá piorando as coisas pro Bião. Tentando em vão redimi-lo, Kenobi quase é atacado pelo ex-companheiro, quando Anakin o mata por instinto. Por mais que o Skyfora tenha ficado assustado consigo mesmo, Kenobi o tranquiliza e diz que Macedrix partiu em paz. Conforme as guerras clônicas continuavam, mais e mais mistérios iam surgindo. E aqui entramos em um muito importante. O Conselho Jedi havia recebido um código de socorro não usado há mais de 2000 anos, vindo do espaço selvagem. Obi-Wan, Anakin e Ahsoka foram enviados ao local onde Rex os esperava. Eles chegaram lá, mas ninguém se encontrava. Estranho, né? Para piorar, eles foram atraídos até um planeta chamado Mortis, onde conheceram as entidades da Força. A filha, o filho e o pai. Eles representavam os lados da força. A filha e o filho, os lados da luz e o lado sombrio. E o pai representava o equilíbrio. Eles diziam que Anakin era o escolhido, aquele que traria equilíbrio à força. Obi-Wan até conversou com o fantasma de seu mestre, Qui-Gon Jinn, que o explicou sobre as entidades e o planeta. Após vários testes do pai para Anakin, o pai acaba matando o filho e matando a si próprio. Mas antes, diz a Anakin que ele era o escolhido. Você restaurou o equilíbrio deste mundo. E que deveria seguir seu coração para cumprir o seu papel. Após a experiência nesse planeta, eles acordaram na nave como se não tivessem ido lá, mas nunca esqueceram do que viram. Em certo ponto da guerra, os separatistas se tornaram muito mais audaciosos em seus planos. A República tomou conhecimento de que Moralo Evol, um perigoso gênio do crime preso em Coruscant, planejava escapar com Cad Bane, o lendário caçador de recompensas, para se unir ao Conde Dukan em um plano para sequestrar o chanceler. Numa operação secreta, Obi-Wan forjou sua própria morte e se disfarçou como Haco Hardin, um caçador de recompensas, e se infiltrou no grupo do Evol para espionar os seus planos. Eles foram até Sereno, lar de Dukan, para participarem da Caixa, um teste de habilidades para escolher os melhores caçadores de recompensa da galáxia para sequestrar o chanceler na mega operação. O sequestro iria ocorrer em Naboo, durante o Festival da Luz, e apesar de Cad Bane e Evol terem capturado Palpatine, Obi-Wan e os Jedi conseguiram detê-los e prendê-los. Mas Dukan, infelizmente, havia escapado mais uma vez, mesmo lutando contra Anakin. Quem não ficou lá muito feliz com tudo isso foi o Skywalker, que brigou com seu mestre, né, porque ele deixou o pobre coitado de fora do plano, achando que ele estava morto mesmo. Você vacilou nessa, viu, Bião? A guerra se encaminhava para seu fim, porém isso não queria dizer que mais tragédias deixariam de ocorrer.
Darth Maul, o terrível Sith que havia sobrevivido após Naboo, ressurge na galáxia causando dores de cabeça aos Jedi e ao nosso general favorito, junto com seu irmão Savage Opress. Maul toma Mandalore após se aliar ao Olho da Morte e matar Pre Vizsla em um combate e reivindicar o Sabre Negro, colocando o primeiro-ministro Almec como fantoche e prendendo Satine. Obi-Wan vai para Mandalore para ajudar a sua amada, mas os dois acabam sendo capturados por Maul enquanto escapavam. Maul, sabendo do amor de Kenobi por Satine, o provoca enquanto a sufoca, e quando a solta, ele empala a Mandaloriana. Morrendo nos braços de seu Obi-Wan, Satine revela ao mesmo que sempre o amou e sempre o amará. O Jedi havia perdido a sua duquesa. Maul manda prender em Kenobi para que ele apodrecesse em sua tristeza e miséria. Nisso, Bo-Katan, ex-membra do Olho da Morte e irmã de Satine, que não era lá tão fã da paz, né, quanto a sua irmã, liberta o Jedi e diz para ele fugir de Mandalore. Obi-Wan mais tarde diz a Anakin que acabou entendendo a raiva como nunca, por ter perdido alguém que amava muito, mas ainda seguia com seu compromisso de nunca cair para o lado sombrio, mesmo com a experiência terrível em Mandalore. A guerra ia se arrastando cada vez mais, o caos e a desordem cresciam e os Jedi iam perdendo seus ideais. E Kenobi começou a questionar o papel dos mesmos e se estavam certos nessa guerra. No auge do conflito galáctico, Obi-Wan e Anakin receberam uma proposta de Bo-Katan Kryze e Ahsoka, que havia deixado a Ordem há algum tempo por ter sido acusada de um crime que não cometeu. Elas pediram ajuda à República para fazer um cerco em Mandalore, pois Maul ainda estava lá no controle do planeta. Obi-Wan e Anakin hesitaram, porque iriam quebrar tratados entre a República e Mandalore ao invadirem o planeta, acabando, né, que eles estavam se arrastando para outra guerra. O Mestre Jedi acaba indo consultar o Conselho sobre eles irem para Mandalore ou não. Porém, o General Grievous, nesse momento, acaba atacando a capital e sequestrando o Chanceler. E Anakin e Obi-Wan vão ao resgate. Para não abandonar o povo de Mandalore, após uma bronca daquelas de Ahsoka, Anakin promove Rex a comandante e envia Ahsoka como conselheira para auxiliar em Mandalore. Enquanto o cerco de Mandalore começava, os dois Jedi foram ao encalço do Chanceler para salvá-lo das garras de Grievous. Obi-Wan e Anakin acabam entrando em combate com Dukan dentro da nave Mão Invisível, a nave do General Grievous. Anakin corta as mãos de Dukan, a vingança nunca é plena, né? E corta a sua cabeça, mesmo ele estando desarmado. Assim, ele resgata o Chanceler e Obi-Wan, que havia desmaiado. Grievous acaba escapando e os Jedi conseguem aterrissar a nave em Coruscant numa linda aterrissagem. Linda aterrissagem. Obi-Wan então vai reportar ao Conselho sobre a missão ter sido um êxito e sobre a fuga de Grievous. Depois, rola uma reunião no Conselho sobre o Chanceler ter indicado Anakin para fazer parte do Conselho, o que deixa os mestres bem desconfiados. Anakin acaba ficando full pistola porque ele tá no Conselho, mas ele não é um Mestre Jedi, no que Obi-Wan até desaprova. Como um Jedi pode estar no Conselho e não ser mestre? Que feio, hein, ô Skyfora? Obi-Wan, então, passa a missão do Conselho designada a Anakin de espionar, ou melhor, observar as ações do Chanceler, o que deixa Skywalker nada feliz. O Mestre Jedi conversa com Ahsoka e pede para ela conversar com Anakin para ajudá-lo, admitindo que o Conselho nem sempre está certo. Numa decisão do Conselho, Obi-Wan é enviado para o Tapal para capturar General Grievous e, assim, encerrar a guerra após a captura do ciborgue. Ele acaba conseguindo deter o general separatista e mata ele. E luta contra as forças separatistas no planeta para acabar com a guerra de uma vez por todas. Tudo parecia estar indo muito bem, finalmente. Mas só parecia. Nesse momento, Wings, a Ordem 66 rola por toda a galáxia. E os Jedi são traídos por suas próprias tropas clones. Obi-Wan acaba sendo atacado por Cody e seu batalhão, tendo que fugir do planeta de forma escondida. Ele consegue contatar o senador Bail Organa, que estava com Yoda. A galáxia estava em pleno caos. Obi-Wan e Yoda decidem ir ao Templo Jedi e encontram gravações perturbadoras. Agora, Lord Vader, vá e traga paz para o Império. Eu não consigo assistir mais. Anakin assassinando crianças e Jedi. Kenobi, de repente, se viu na obrigação de deter seu antigo aluno e irmão, enquanto Yoda deteria o recém-autoproclamado Imperador Palpatine. Nosso Mestre Jedi, então, vai infiltrado na nave de Padmé, que iria até Mustafar para ver Anakin. E após uma DR para lá de dramática, Obi-Wan impede Anakin de enforcar e matar Padmé. Solta ela, Anakin!
e os dois iniciam o combate. Mestre versus aprendiz. Após tanto tempo duelando com Kenobi, já cansado, e Anakin em seu auge, o Mestre Jedi acaba ganhando vantagem no combate. É claro, porque ele tem o terreno alto. O Mestre desmembra as partes que ainda restavam de Anakin e o deixa queimando na lava, dizendo que o amava e que ele era o escolhido, enquanto chora. Foi dito que você iria destruir o Sith, não se unir a eles! Obi-Wan não havia vencido o combate. Ele simplesmente perdeu tudo. O Mestre Jedi não conseguia acreditar que havia falhado tão miseravelmente e deixa Mustafar com Anakin queimando vivo. Obi-Wan ainda conseguiu ajudar Padmé a ter seus filhos, Luke e Leia, quando eles, juntamente com Yoda e Bail, foram para Polis Mas. Com os gêmeos em seus braços, Obi-Wan vê os últimos suspiros de Padmé, com ela dizendo que ainda havia bondade em Anakin. Ele decide ir para Tatooine em seu exílio para vigiar e cuidar de Luke Skywalker, que prometia ser uma nova esperança. Nas areias de Tatooine, o Jedi tentava encontrar um recomeço. Um recomeço amargo. A República havia caído. Os Jedi estavam extintos. O tirânico Império Galáctico havia ascendido. E Obi-Wan Kenobi carregava a responsabilidade de proteger a esperança da galáxia. Durante anos, Obi-Wan cuidou de Luke mesmo sem o rapaz ter ciência disso. Sem saber por quê, mesmo com a melhor das intenções, Obi-Wan era impedido de ter contato direto com o jovem por conta de seu tio Owen Lars. Owen achava perigosa a presença do Jedi na vida de Luke por conta de Anakin, temendo que Luke seguisse o mesmo caminho de seu pai. Certa vez, Obi-Wan chegou a visitar o túmulo de Shmi Skywalker e pediu desculpas por ter falhado com seu filho. Obi-Wan estava desacreditado e sem muitas esperanças, afogado nas suas dores passadas e na morte de seu amigo, além de distante e desconexo da própria força. O Jedi já não era o mesmo. Cerca de 10 anos após os eventos da Ordem 66 e do início do expurgo Jedi, nosso Mestre Jedi se viu obrigado a sair de seu exílio após uma baguncinha envolvendo a princesa Leia Organa. Em seu disfarce, Obi-Wan começou a trabalhar de açougueiro em Tatooine, cortando pedaços de baleias da areia. No que você se meteu, hein, Obi-Wan? Homem de muitos dotes. Ele tinha pesadelos envolvendo seu passado, que não conseguia esquecer. Mas a Força tinha planos diferentes para o nosso querido açougueiro, General Kenobi. Bail e Breha Organa acabaram o contatando, pedindo ajuda ao Jedi, porque Leia havia sido sequestrada. Kenobi disse que não poderia ajudar. Não sou mais quem eu era. Mas Bail vai até Tatooine e o convence. Kenobi então vai até Dio, um planeta urbano onde Leia estava presa por seus sequestradores. Após salvá-la e tentarem fugir do planeta com a ajuda de um charlatão, Raja, Obi-Wan é perseguido por Reva, a terceira irmã dos Inquisidores, que era obcecada em encontrar o Jedi. Ela revela para o horror de Obi-Wan que Anakin estava vivo e o estava procurando. Você não sabia. Aproveitando a distração de Reva ter tentado assassinar o Grande Inquisidor, Obi-Wan e Leia conseguem fugir de Dio numa nave de carga. Mas o estrago já estava feito. Kenobi estava em pânico e em choque. Anakin, ou melhor, Darth Vader, estava vivo. Anakin. Enquanto a nave ia para o planeta Mapuso, Kenobi estreita sua relação com a pequena Leia, falando sobre como é sentir a força. Ao chegarem no planeta, Kenobi e Leia conseguem carona com um motorista de transporte do Império chamado Freck. Leia pergunta se Kenobi é seu pai de verdade, no que ele diz que gostaria de poder dizer que sim. Momento de quebrar os nossos corações, né, Wings? Obi-Wan acaba sendo reconhecido pelo Império e os Inquisidores partem atrás dele enquanto uma oficial do Império chamada Tala o ajuda. Ela fazia parte de uma célula rebelde chamada O Caminho, que ajudava Jedi e sensitivos a fugirem do Império. Os Inquisidores chegam com o próprio Vader em Mapuso e o Sith começa a brincar de pique-esconde com seu ex-mestre. Kenobi acaba sendo literalmente arrastado pelo fogo por Vader, que diz que seu sofrimento está apenas começando. Você não é nem um pouco rancoroso, né, seu Anakin? Enquanto Leia é sequestrada pela terceira irmã, Obi-Wan é levado para o planeta Jabim, onde rebeldes o resgataram. Kenobi vai até a Fortaleza dos Inquisidores, localizada na Lua de Nur, ao resgate da princesa Leia. Após ter lutado contra diversos cabeças de balde, o Mestre Jedi e Leia conseguem fugir do planeta. De volta a Jabim, os rebeldes entram em desespero ao verem que Vader e o Império estão chegando ao planeta.
Reva chega e fecha o cerco para Kenobi, que descobre que ela era, na verdade, uma das younglings presentes durante a Ordem 66, razão pela qual ela sabia que Anakin era Darth Vader, já que o viu assassinar seus amigos logo em sua frente. Reva, na verdade, queria matar Vader. Os rebeldes conseguem fugir e Reva tem a oportunidade de ceifar a vida do Sith, mas em vão. Mentiras! Decepções! Deixada para morrer por Vader e pelo Grande Inquisidor, que por sinal estava vivinho da Silva, Reva descobre que Vader tinha um filho, Luke, e parte para Tatooine para matar o menino Skywalker como vingança. Para tirar Vader da cola dos rebeldes, Kenobi parte para uma lua desabitada, sabendo que seu ex-aprendiz o seguiria e despedindo-se de Leia. Lá, Obi-Wan e Darth Vader têm a sua revanche emocionante, onde o Mestre Jedi se reconecta 100% à força, dando um sarrafo no Lord Sith. Chocado e triste com o estado que seu amigo estava, Obi-Wan pede desculpas a Anakin, no que o Sith responde, dizendo que não foi Obi-Wan que o destruiu, mas sim ele mesmo. Kenobi então dá adeus a Darth, dando seu amigo como realmente morto. Darth. Com este assunto de seu passado resolvido, o Jedi parte para Tatooine, sentindo que Luke estava em perigo. Chegando lá, ele vê que Reva hesitou quando ia matar Luke, provando que ela era, no fim das contas, uma boa pessoa. Agora, Reva estava livre. Ela já não era mais a terceira irmã inquisidora do Império. Obi-Wan vai a Alderaan reencontrar Leia e devolver Lola, a droidezinha da pequena Organa. Adeus. Num momento bastante fofo para deixar muito Marmanjo chorando, Kenobi fala sobre como Leia herdou características de Anakin e Padmé, sem revelar a identidade dos pais. Voltando a Tatooine, Obi-Wan encontra Owen e diz que Luke no momento só precisa da proteção de Owen e Beru. Nessa ocasião, Luke e Obi-Wan tiveram seu primeiro contato com um Jedi presenteando o jovem Skywalker com uma miniatura de T-16. Olá, você! Agora, com a determinação redobrada e seu objetivo e propósito claros novamente, Obi-Wan encontra o espírito da força de ninguém mais do que o nosso querido Qui-Gon Jinn. O sumido finalmente deu as caras. Ele comenta que sempre esteve ali, mas Obi-Wan não podia vê-lo ainda e diz que o seu caminho era longo. E parte com seu ex-padawan em meio às areias de Tatooine. Não mais perdido em um mar de dúvidas, mas sim em um mar de dunas. Kenobi entende que sua missão é a longo prazo. Deixar que Luke cresça, protegê-lo e, quando chegar a hora, introduzi-lo nos caminhos da força. Em certa ocasião, Obi-Wan salvou Luke em uma treta envolvendo os capangas de Jabba. Jabba, o Hutt, estava cobrando impostos para os fazendeiros de umidade. E após uma confusão envolvendo os Lars, onde Luke é sequestrado, Kenobi o resgata e traz até seus tios. Um ano depois desse evento, Obi-Wan viu Luke pilotando seu Skyhopper T-16 ao maior estilo Anakin, tirando onda. O Mestre Jedi até se preocupou com a semelhança. Bom, quem somos nós para julgar, né? Até porque Luke acaba arrebentando o Airspeeder num desfiladeiro por confiança demais e leva uma bronca daquelas de seu tio. O ex-general Jedi, então, protege os Jawas e seu Sandcrawler do Povo da Areia, em troca dos Jawas darem as peças necessárias para consertar o Speeder de Luke. Eles entregam ao jovem Skywalker as peças e ele pensa todo bobo que foi presente do seu tio enquanto Kenobi observava sorrindo. Sabe de nada, inocente! Owen foi tirar satisfações com Obi-Wan, devolvendo as peças e o mandando ficar longe de Luke, porque ele só traria problemas. Ele diz sobre não querer que aconteça com Luke o mesmo que ocorreu com seu pai, pois foi culpa de Obi-Wan o que aconteceu com Anakin, segundo o Owen, né? Kenobi fica muito tristinho e concorda com o que Owen disse. Logo após isso, tio Owen se arrepende de ter ralhado com Luke e compra as peças. Porém, é raptado por ninguém mais, ninguém menos que o caçador de recompensas Krzantan Negro. Ele rapta Owen a mando de Jabba como vingança pelo que ocorreu aos seus capangas um ano antes. Obi-Wan salva Owen com a ajuda de Luke após uma árdua luta contra o Wookiee. Tio Owen agradece, com um olhar a Kenobi, que observava feliz Luke e seu tio reunidos novamente. Quando Luke tinha 12 anos, Obi-Wan salvou, e um amigo dele também, das garras de um dragão Krayt, numa tempestade de areia. Nessa ocasião, o Mestre Jedi disse que era um velho amigo do pai de Luke. Ele os levou até a fazenda dos Lars, e Owen agradeceu por trazer os meninos de volta, mas mandou ele ficar longe de Luke. Mas até aí era só mais uma terça-feira na vida do Obi-Wan, né? Quase 20 anos depois de ter iniciado sua missão de cuidar de Luke, Obi-Wan recebe a visita do Padawan Ezra Bridger. O rebelde havia vindo até aqui, Tatooine, por conta de uma manipulação do antigo rival de Kenobi, o ex-Sith Maul.
Bridger acreditava que Kenobi era a resposta para deter o Sith, mas o Jedi viu que o Padawan havia sido enganado por Maul. Maul chega e provoca Obi-Wan, e o Mestre Jedi indica o caminho para Ezra voltar para a rebelião, onde o seu propósito estava. Maul provoca Kenobi sobre suas condições atuais de vida, no que o Jedi responde dizendo que Maul não tinha nada por desejar possuir, matar e dominar. Os dois engajam em combate no que seria o duelo definitivo de ambos, o Ben versus o Maul. Maul tenta matar Kenobi com o mesmo golpe que matou Qui-Gon décadas atrás em Naboo, mas Obi-Wan estava preparado. O Mestre Jedi corta o peito do Ace-Sith e o derrota finalmente. Morrendo nos braços de Kenobi, Maul pergunta se Luke era o escolhido, e Obi-Wan, que achava naquele momento que Vader jamais retornaria à luz, responde que sim. Satisfeito que ele e Kenobi seriam vingados, Maul finalmente morre. Um tempo depois, enquanto refletia sobre momentos de sua vida, Obi-Wan acaba resgatando um Stormtrooper ferido pelo Povo da Areia numa batalha. Ele trata e cura o soldado do Império, mesmo que seja seu inimigo, pois lembra dos ensinamentos de seu mestre Qui-Gon sobre o dever do Jedi de ajudar a todos. O Trooper acaba fugindo da casa de Kenobi ao acordar, o ameaçando. Ao voltar para o seu QG, o recruta lembra de como fora tratado com empatia pelo Jedi. Conforme Luke crescia, ficava mais evidente que ele não poderia fugir de seu destino, mesmo com as tentativas de seu tio Owen. A Força tinha planos para o jovem Skywalker. A rebelião contra o Império estava ganhando força, ainda mais após a Batalha de Scarif. Dois droidezinhos bem conhecidos haviam caído em Tatooine, contendo os planos da super-arma do Império, a Estrela da Morte. R2-D2 e C-3PO foram parar na Fazenda dos Lars, nas mãos de Luke. Como nos metemos nessa confusão? Sinceramente, eu não sei. Numa fuga de R2, Luke e 3PO vão atrás dele e acabam encurralados pelo Povo da Areia. Obi-Wan o salva e revela a Luke que ele era o Obi-Wan Kenobi que R2 mencionava ser o Jedi que precisava encontrar. Naquela época, ele se chamava Ben Kenobi, né? Obi-Wan vê a mensagem deixada por Leia, irmã de Luke, pedindo a ajuda do Mestre Jedi para levar os droids para Alderaan. Ele era a única esperança. Kenobi influencia Luke a ir com ele falando sobre a Força e entregando o sabre de luz de Anakin a seu filho. Que lábia, hein, Bião? Os dois encontram Jawas mortos e Luke percebe que o Império estava procurando os droids, indo até a fazenda. Chegando lá, Luke vê a fazenda onde cresceu queimada, junto com seus tios. Ele ficou órfão. Luke então parte com Kenobi para salvar a princesa Leia. Eles conhecem Han Solo e seu parceiro Wookiee Chewbacca, aqui nessa mesma cantina, e concordam em levá-los para Alderaan. Porém, eles não contavam com a astúcia de Tarkin, Vader e sua Estrela da Morte. Tentando interrogar a princesa sobre a localização da base rebelde, Tarkin decide explodir Alderaan, transformando o planeta em asteroides bem na frente de Leia. Obi-Wan sente um distúrbio na Força, ouvindo milhões de vozes em agonia. A Millennium Falcon acaba sendo capturada pelo raio trator da Estrela da Morte. Eles descobrem que a princesa Leia estava sob custódia da estação e vão salvá-la. O Mestre Jedi se separa do grupo para desligar o raio trator da super-arma. Ele diz a Luke que o destino deles era muito diferente e que a Força estaria com o jovem Skywalker. Sempre. Obi-Wan então consegue desligar o raio trator. Depois, encontra-se com seu antigo aluno, irmão e amigo envolto sob uma armadura negra. Darth Vader estava bem à sua frente. Eu estava esperando você, Obi-Wan. Finalmente nos reencontramos. Seu antigo aluno e pai de Luke e Leia já não existia mais, corrompido e deformado. Os dois iniciam um duelo mortal, rolando até provocação de Vader. Kenobi prolonga o combate para dar tempo a Luke e os demais fugirem. Luke, Leia e os outros estão entrando na Millennium Falcon quando o jovem Skywalker vê os dois duelando. Obi-Wan, após 19 anos, vê os gêmeos frutos do amor de Padmé e de Anakin juntos novamente. E com essa última visão, sorri para seu antigo aprendiz. O Jedi baixa a guarda e espera o golpe. De repente, havia apenas o manto Jedi e o sabre de luz. Obi-Wan Kenobi estava morto. Achou que por Kenobi morrer ele pararia por aqui? Achou errado, otário! O Jedi conseguiu reter a sua consciência no mundo dos mortos da Força. Logo após sua morte, o espírito de Kenobi teve flashes do passado e do futuro dos eventos da galáxia. Agora, ele poderia retornar ao mundo dos vivos como espírito. Assim, unido à Força, Obi-Wan continuou guiando Luke. Use a Força, Luke.
Na Batalha de Yavin, Obi-Wan ajudou Luke a explodir a Estrela da Morte, enfraquecendo consideravelmente o Império. A primeira etapa da missão do Mestre Jedi havia sido alcançada. Luke deu seus primeiros passos no mundo da Força. Skywalker se aprofundou cada vez mais no treinamento, seguindo dicas que Kenobi deixou. 3 anos após sua morte, Obi-Wan aparece como espírito da Força para Luke no planeta gelado de Hoth. Ele diz para o jovem ir até Dagobah, o planeta onde o lendário Mestre Yoda residia. Luke vai até o planeta Pantanoso e encontra o Mestre Jedi Verdin. Mesmo querendo treinar Leia ao invés de Luke, ainda mais pelo Skywalker lembrar muito seu pai, Yoda acaba catando as insistências de Obi-Wan para treiná-lo. O rapaz não tem paciência. Ele aprenderá a ter paciência. O jovem Jedi treina no planeta por semanas, falhando diversas vezes e preocupando Yoda. Mas Kenobi continuava a botar fé no menino Skywalker. Corre! Durante o treinamento, Luke vê seus amigos sofrendo na Cidade das Nuvens em Bespin, numa visão da Força, e fica preocupadíssimo. Obi-Wan e Yoda insistem que ele não vá, que era uma armadilha, ainda presos aos dogmas antigos e medo de perderem a única esperança para o Imperador novamente. O Mestre Jedi pede a Luke que não ceda ao ódio e se preocupa, já que não poderia intervir se ele lutasse contra Vader. Obi-Wan fala com Yoda sobre Luke ser a última esperança dos Jedi e da galáxia, e o Mestre Verdinho fala que existe outra. Luke acaba indo e duela com o Sith, perdendo sua mão e descobrindo que ele era seu pai. Eu sou seu pai. O Skywalker fica ressentido por Obi-Wan nunca ter contado a verdade para ele. Luke ficou por volta de 1 ano sem contato com o Mestre Jedi, até o momento em que voltou para Dagobah para cumprir uma promessa ao velho amigo pequenino. Mestre Yoda estava doente. Luke confirmou com o mestre que Vader realmente era seu pai, e Yoda, fraco, diz a Luke que ele agora é o último Jedi e que não devia subestimar os poderes do Imperador. Em seu último suspiro, Yoda fala que havia outro Skywalker e então se une à Força. O Grão-Mestre da Ordem Jedi havia morrido. Obi-Wan então aparece após muito tempo e Luke vai tirar satisfações com o Jedi. O mestre conta toda a verdade sobre Anakin, Vader e que Leia era sua irmã, dizendo que contou a verdade de um certo ponto de vista. Certo ponto de vista. Kenobi diz a Luke que ele deveria enfrentar Vader, que era seu destino. E Luke diz que não conseguiria matar seu próprio pai, falando que havia ainda bondade nele. Ele ainda tinha bondade. Expressando a mesma crença que sua mãe, Padmé, transmitiu também para Obi-Wan anos e anos atrás. Mas o Mestre Jedi faz um draminha dizendo que então o Imperador havia vencido. Luke se entrega e tenta redimir seu pai durante uma conversa. E apesar de não conseguir, mantém a esperança. Esse nome não significa mais nada para mim. Havia mais conflito dentro de Vader do que nunca. Dentro da segunda Estrela da Morte, na órbita da Lua Florestal de Endor, Luke conversa com seu pai e o Imperador, enquanto o velho malandro tentava seduzir o jovem para o lado sombrio. Luke resiste e luta com seu pai, recusando-se a matá-lo, até o momento em que o Sith toca na ferida de Luke, dizendo que traria Leia para o seu lado. Luke cede ao ódio, derrota Darth Vader e corta sua mão. Porém, desliga o sabre de luz e diz ao Imperador que é um Jedi como seu pai antes dele. Palpatine eletrocuta Luke, que implora seu pai por ajuda. E então, vendo seu próprio filho sendo torturado e surpreendendo todos que não tinham mais fé nele, incluindo o próprio Obi-Wan Kenobi, Darth Vader deixa de existir e Anakin Skywalker retorna. O Escolhido mata Darth Sidious, cumprindo a profecia e restaurando o equilíbrio na Força, destruindo os Sith. Anakin morre nos braços de seu filho, vendo ele sem capacete e sorrindo, feliz e em paz. Obi-Wan e Yoda recebem Anakin no mundo dos mortos da Força, e na comemoração na Lua Florestal de Endor, os três surgem lado a lado, observam Luke e os rebeldes com orgulho e felicidade. O jovem havia redimido seu pai pelo amor. O amor de seu filho redimiu Anakin. Pelos próximos anos, Obi-Wan, juntamente com Yoda e Anakin, continuaram guiando Luke em sua busca por conhecimento para reerguer a Ordem Jedi. Mais de 30 anos após sua morte, Kenobi brevemente chamou a sucateira Rey pela Força, dizendo que seus primeiros passos no estudo do lado da luz haviam começado. Depois que Luke se isolou e fechou-se para a Força, Obi-Wan não conseguiu mais contatá-lo até o momento em que Skywalker morreu e se tornou um espírito. Obi-Wan e outros inúmeros Jedi conversaram com Rey, dando forças para ela se reerguer e derrotar Darth Sidious de uma vez por todas, o que ela conseguiu graças aos Jedi e suas vozes. Assim, Obi-Wan e os Jedi do passado ajudaram a galáxia a encontrar a paz.
Mesmo após sua morte, Obi-Wan seguiu firme em sua missão. Como um cavaleiro da luz, o grande mentor cumpriu seu papel e guiou aqueles que salvariam a galáxia rumo a um destino iluminado com a força. Esse foi Obi-Wan Kenobi, o maior de todos os Jedi. Obrigado por ter assistido a mais esse documentário do canal Diário Rebelde. Essa foi uma produção super especial e a gente não vai parar por aqui não. Vai ter mais vídeos incríveis e uma galáxia de oportunidades que está esperando por você. Por isso, inscreva-se no canal e ative o sininho Jedi para receber as notificações da força. E se você chegou até aqui, se você gostou desse vídeo, eu sei que você gostou, então deixa seu like e comenta aqui embaixo o momento favorito de Obi-Wan. Aproveite para ser um Jedi e garanta o seu sabre de luz Black Series Force FX Elite da Hasbro. O link está aqui embaixo na descrição. Até a próxima e que a força esteja sempre com você.